Galera, aqui quem fala é o Beto, trazendo mais vídeo aqui pro canal. Na moral, mano, se inscreve, deixa o like. Não, isso é mentira. No vídeo, no meus vídeos anterior, eu tive 50 visualizações. 50, no máximo 50. Porque os pessoal se inscrevem no meu canal pra... Só se inscreve, não liga pra nada. Só se inscreve, pronto, se inscreve. Eu, tipo, tem uns amigos meus que eles não é amigo. Tipo, amigo de verdade, ele dá. Ema, me dá um copo d'água, ele dá para você. Agora, amigo que você conhece, o meu amigo que eu conheço, tipo, Ema, me dá um copo d'água. Não, mas acabou a água, tô desde antes com sede. Ele não dá água, amigo, isso não é amigo. Isso é só um amigo que você fica brincando com ele todo dia. Aí, mano, tem amigo meu que só se inscreve e não assiste meus vídeos. Pronto, no dia. No vídeo anterior eu tinha 50 visualizações. E aí, só 5 deixaram o like. No máximo 8 deixam o like. Por quê, mano? Vocês têm o que na cabeça? Vocês só assistem e tá com preguiça de deixar o like é bem baixo, cara. Não custa nada. O YouTube não vai te processar, não. Se inscrever também, o YouTube não vai te processar, não. Não custa nada. Tu não tem que pagar célula de 100. Não custa nada. É só tu deixar o like e pronto. Deixa o like, valeu e vamos lá. Já recebeu visitas? O que eu acho engraçado, mano. É engraçado, cara. Eu acho engraçado que, tipo assim, vem a minha tia pra casa. Tava indo visita pra casa, minha tia. Aí minha mãe arruma a casa todinha, todinha, até doida. Ela vai até o teto pra minha tia vir. Ela faz tudo, cara. Tudo, tudo. Por que a senhora tá arrumando essa casa toda? Essas prestadoras pra arrumar a casa. Tia vai chegar, vai ter visita aqui em casa. Já é, ela vai chegar 1 hora, já é 12h55. Eu tenho que ir mais pressa, já tô atrasado. Mãe arruma a casa para receber a minha tia, mas nunca a minha tia arruma a casa para receber a gente, né? Engraçado. Quando tu recebe aquela visita, cara, que tu tipo é aquela irmã, prima. Primo, pequenininho, cara, até doido. Eu digo assim, acabou minha paz, cara. Cara, parece que esse cara nunca viu um brinquedo na vida dele. Para ele nunca, nunca na vida dele parece que ele viu um brinquedo. É tipo assim, ele nunca viu um brinquedo. Seu quarto é cheio de brinquedo. Parece que ele nunca viu um brinquedo na vida dele. Seu quarto tá bem arrumadinho, bem arrumado. Não, você sai, depois quando volta tá uma bagunça. Você passou o dia todo pra arrumar. Aí vem o cara bagunça o quarto todo. Vai embora, tu acha que ele vai arrumar? Arrumar nada pra quem tu acha que ele vai arrumar? Pra mim. Eu que tenho que arrumar, né? O cara, eu passo o dia todo bagunça, arrumando meu quarto pra chegar uma desgraça, bagunçar de novo. Pra quem arrumar? Pro eu, né? Pra eu. Eu sou nem empregada. Eu fosse empregada, ganhar dinheiro pros caras bagunçar, depois eu arrumar, aí tava certo, mas eu não sou ganho nada pros caras bagunçar. O infeliz chegar aqui, pega, tô todo arrumado, pega, arrumou, bagunçar o meu quarto todo, pra depois eu passar o dia todo arrumando de novo. Aí é demais, né, mano? Sabe que minha mãe fica negando dinheiro pra mim direto. É direto, ela fica negando as coisas pra mim. R$ 1 pra eu comprar um salgado? Rapaz, tem nem dinheiro pra pagar água e a luz, tem dinheiro pra dar salgado, dinheiro pra tu comprar amanhã, é? Salgado é só R$ 1. R$ 1 de tu comprar o pão amanhã. Mano, aí quando chega a visita em casa, é só pro minha mãe libera tudo. Minha mãe, quando chega a visita em casa, é só aproveitar. Vai me dar R$ 1 pra eu comprar salgado? Dois, meu filho. Vou comprar a Bila. Ah, meu filho, tome 20. Vai pra rua, brincar. Se você quiser, pode ir. Tá tarde. Amanhã, meu filho, se você quiser na rua. Se for ver dia, se você gostou, deixa o like. Deixa. Clica no bicho que é assim, uma mãozinha que é assim. Clica nela, pelo amor de Deus. Se não quiser, pelo menos se inscreve. Se não quiser se inscrever, clica no gostei, por favor, cara. Só clica, só o que eu te peço, cara. Por favor, clica no gostei. Vi 50 pessoas assistem 5, deixa o like. Qual é o problema de vocês deixar o like, mano? Valeu.